Agora nós vamos de barrio de outra banda de Plenty, nos atrai e habitante para nos trazer mensagem para ajudar a realizar o sonho. Então, nós estamos de uma maneira criativa agora aqui para introduzir nós mesmos de uma na na. Essa aqui, nós estamos fazendo essa aqui de maneira criativa, de maneira. Flash mob nós estamos começando, né? Então, DJ Nana, nós estamos ali, vai a parte de tambu aqui para nós track mais tanto ainda possível. Importante. Unión, taz y fuerza. Vos sois importante. Así nada.